Quase tudo solidário. Mas vai dar uma dimensão boa. Esse que dá, né? Asfalto. Esse que ali, até o perigo ali. Aqui é o início da nossa caminhada, a gente vai começar a entrar na selva, porque essa parte que nós estamos chegando aqui ainda é mata secundária, aqui onde o caboclo já fez o roçado, já plantou e tal. Daqui uns 100 metros mais ou menos a gente entra na mata primária. Então se a gente anda mais um pouco calado, não muito, para não espantar os bichos, que eu devido ele saber que todo dia tem caminhada esse horário, ele só vem à tarde ou pela manhã. Ele vem à tarde, come, dorme de manhãzinha, quando é 6 horas vai todo mundo embora. Então eles vão mais para cima, né? Que isso aqui é uma área grande, mas a gente usa mais ou menos a metade dela.